um. Fiz uma coisa, Vou matar um, ele vai subir liga, pode subir liga agora. Vou matar um. Isso, velho. Na passagem do L1. Se vai subir Phelps. Pode. Passando no smoke do L. Mais um mês, espera não. Rato. Passagem da liga, cabecinha, liga, cabecinha, liga, cabecinha, liga, cabecinha, cabecinha. Liga? Dois liga, dois liga, dois liga. Já não, eu acho. Mais um na liga. Coach L, beleza.